are making the rounds. I took the shot of cocaine and I shook my woman down. Rent right home and I went to bed. I've stuck the 11:44 beneath my head. And like this morning I grabbed that gun. Took shot of cocaine in the raid I'll run. Made a good run, but I run too slow. They overtook me down, we were as Mexico. Hitting the hot joints, taking the pills. Walking the sheriff from the Jericho Hill. He say, Willie Lee, your name is not Jack Brown. You're the dirty heck, the shorty woman down. Say, yes, my name is Willie Lee. Figure I wanted just read it to me. Shut her down because she made me sure. I thought I was a daddy, but she had five more. When I was dressing black. Put me on the train, they took me back. Had no friend for to go my bill. They slapped my drop of Kirk Hills on the county jail. Thought about winning smiling walking man. Holding the verdict in this right hand. Verdict to read in the first degree. I heard a load of love will have a mercy on me. Judge his smile and peek up his pen. 9 years in the frozen pen. 9 years underneath that ground. I can't forget the day I shot that bad bitch down. Come on, you gotta listen to me. Laid off that whiskey and let that cocaine be. Meu Deus. Obrigado, do céu. Obrigado, meus amigos. Que eu vou falar, hein? Carlos Borges. Obrigado. Aqui no To Rock Brasil, etapa Araucária. Obrigado, mano. Rapaz, super da hora tá aqui. Agora a galera vai te ver, vai começar a surgir Fortaleza, Recife, Natal, João Pessoa. Holy Lord, have mercy on me, né? Que maravilha. Pô, bom que você gostou, cara. Essa é uma das coisas que eu faço, né? Eu sim, você tem o som autoral também, seu trabalho som autoral. Eu tenho e... um somzinho, sim, mas até que eu comento com meus amigos em relação ao som autoral. Fala só mais perto do microfone. Porque, assim, a cena geralmente é muito rock e tal. Eu amo rock, eu adoro rock, mas a minha escola, infelizmente, amo... é outra coisa. É a música clássica, o jazz. Então, infelizmente, eu chego pra esse... Pra esse caminho aí, sabe? Não infelizmente, mas eu digo assim, em relação à cena, é difícil apresentar isso de uma maneira que a pessoa já absorva de cara, tipo, me identifiquei, né? Então, assim, a galera geralmente conhece mais porque eu faço versões, faço, tiro essa onda com o Johnny Cash, mas, assim, eu tenho um som autoral também. O Cash tava ali, ó. Inclusive, nós estamos gravando hoje aqui. Até vocês estavam falando de história do bar, né? É, do The Old 23, Rock Bar. Ele era realmente o Cash Rock Bar, né? E pô, começou... Do caralho, como sempre tá sendo, né? Você deve tocar aqui direto, né? Então, daí foi mais ou menos aí que eu falei, pô, um Cash Rock Bar, cara, onde eu vou tocar Johnny Cash, né? E foi ali, daí a gente virou amigo ali, ele colocou meu som pra tocar já no primeiro dia. E, enfim, dessa parte do cover foi isso. Quem é que não ama Johnny Cash, né, meu rei? É. Quem é que não ama? Tu viu a reação da galera na hora que você começou a tocar ali? Teve um que já gritou ali. Caramba, meu! Não, Johnny Cash é bacana por isso, porque ele é sutil, cara. Ele é um rock and roll, assim, que você... Eu acho que o Johnny Cash é um pouco assim, ele é ele até chega a ser um rock, um classicão muito foda, assim. Johnny Cash é o deus. É um dos pilares do rock, justamente por isso, né? Porque ele fundiu realmente essa questão do country, outlaw, e misturar pra isso pro rock and roll, que era... Aquela coisa toda de dizer o que dá na telha, de ser desse jeito mesmo, defender as minorias, né? Que era o que o Johnny Cash fez, né? Foi o que ele mais, digamos assim, queria expressar, né? Que ele defendia a minoria dos presos, no caso. Mas assim, em relação a cover, é isso aí. Tipo, a gente tira a maior onda porque a galera sempre fica animada pra caramba com isso. É um ritmo... Embora as letras do Johnny Cash sejam melancólicas demais, né? Sejam tristes e solitárias, né? Sim. Mas assim, a vestimenta da letra, a harmonia, o campo harmônico de tudo é sempre muito... É muito pra galera já sacar e se identificar. Então acho que isso que é bacana. Isso eu que tá acho se popularizando. Eu vou ter que fazer várias matérias contigo. Tipo assim, tem que ser do som autoral...
e uma só Johnny Cash. É, porque é meio diferente. Eu sou apaixonada de Johnny Cash, assim. Pô, que massa. Faz parte de vários momentos da minha vida, né? E do seu som autoral, vou falar um pouquinho agora do seu som autoral. Então, eu gosto muito de música instrumental, justamente porque eu comecei antes na música clássica, antes, né? Tocando em orquestra, camerata. Então, eu tenho uma paixão. É verdade. Você tocou numa grande orquestra. Eu toquei, eu fiz 2 anos de camerata como concertista de violão clássico em Foz do Iguaçu. E daí lá eu tive muitas experiências assim com música clássica, música, digamos assim, conceitual. Mas assim, o rock and roll não teve, cara. Daí eu já vim pra cá, já encontrei essas amizades bacanas que inseriram no rock and roll. Cuidado com essas amizades. É, tem que tomar cuidado. Tem que tomar cuidado mas, com assim, essas amizades. Mas o meu som autoral gira em torno de ideias de jazz, ideias de blues, de até música clássica mesmo. Eu gosto muito de compor choro, essas coisas. Então, assim, eu sou um cara que não tô, digamos assim, meu Deus do céu, igual a galera, eu vejo a galera, meu Deus, o que eu vou tocar, não sei o quê. Eu tô experimentando muito, sabe? Eu faço de tudo, mesmo que todo mundo não saiba, mas eu vou fazendo tudo até me achar. Então tem um bocado de coisa que é ou um samba é uma coisa, ou é outra. Então você vai da linha do como você falou, do jazz, do blues, do clássico, samba rock. A tudo, sim, porque é que a bossa nova e o jazz é uma coisa que é possível a gente discernir, né? Ao mesmo tempo que eu toco um Sinatra, eu já piro no... Sinatra, rei? Posso mandar um? Ô, louco, my darling. Antes da minha música, posso mandar? Mas lógico, você pode mandar várias, cara. Várias. Quanto tem cartão, aqui já era. Embora muito jazz, essa música é muito blues, né? Muito sofrimento, essa vida é complicada. Às vezes você tá no topo, às vezes você tá embaixo. That's all the people say. You're riding night in April, shut down in May. But I know I'm gonna change that tune. We're on back on top in June. I see that's life, and if funny it may seem. Some people get their kicks stopping on the dream, but I don't want to let it be down. Cause this final world is keeping me around. I've been a pauper, a pirate and poet, and pawn and a king. I've been over and down, open and down. And I know one thing. Each time I flat myself, flat on my face, I pick myself up and get back in the race. That's life, and I can't deny it. Many times I swore to quit it, baby, but my heart ain't just gonna bite. And it's if you don't win it, let it be down. I'm gonna roll myself up in the big ball. And I... Vamos de mais uma. Aquelas que não quer mais entrevistar o cara por enquanto. Tô aqui só, você tá cantando, tô indo, sabe? Ah, meu, que bacana. Muito bom mesmo. Valeu. Muito bom. E eu preciso elogiar o teu trabalho também. Pô, muito bacana. Não precisa nem ser dito, acho que os músicos, cada músico de Araucária que tá aqui, que realmente presta atenção no que rola fora daqui, sabe que isso é muito importante pra gente, cara. Sim, sim. A gente assim, não por questão de talento, mas por questão dessas situações, a pessoa pegar, se voltar pro nosso som e ver, a gente perde 10-0 pra Curitiba, pra coisas aqui do lado, né? Então, assim, a gente tem que se mostrar mais e aproveitar essas pessoas aqui, que são realmente pessoas que querem
que o rock continua, que a, não, que a cena rock, continua. É, pô, sempre. Você vê, cara, ela não é daqui. E ela tá fazendo. Eu não sei, mas muito... nem de onde eu sou, meu rei. Eu tô um ano em turnê. Um ano morando em hotel. É isso que a galera tem que ver, né, cara? Tô aí. Eu acho que eu já ultrapassei mais ou menos 600 bandas entrevistadas, cara. Eu não duvido nada. Isso é. Detalhe: Paraná tá dominando. É a Rússia brasileira, né? Paraná tá dominando, cara. Mas quantos talentos eu achei aqui no Paraná. Massa, nossa. Banda Índigo, por exemplo, de Ponta Grossa, meu. Tem excelentes bandas. Se eu for falar nome de banda aqui, ó. E dentro cover e autoral aqui, a gente tá muito regado. Tem hoje presente aqui, ó, que eu não vou achar, porque tá, a luz tá aqui, assim, ó, pá! E as pessoas ali só tô vendo sombras. Está presente aqui hoje o Vitor, que é da... Cadê ele? Eu. Ah, ele tá na técnica. É da Fudiesel, que é um dos melhores covers que eu vi do Matanza, por exemplo. Bacana. Eu ouvi falar de vocês já. Muito bacana. É verdade. Não, e eles já passaram pelo Tour Rock Brasil, receberam vários convites através do Tour Rock Brasil. Uhum. E além de tudo isso, ele veio aqui hoje porque ele vai dar uma entrevista do tipo pós isso daí. O que, que aconteceu bacana. Ali na carreira dele. Massa. Então você participa do Tour Rock Brasil, você não participa só uma vez. Aí depois a gente encontra com vocês e tipo assim, como é que... E aí, o que, que rolou pós a entrevista? Vários convites e tal. E eu tô super feliz, quero agradecer assim vários bares que fizeram convite para várias bandas que passaram pelo Tour Rock Brasil. Não só bares, como festivais também. Gravadora, teve uma gravadora em São Paulo que chamou uma banda de Curitiba. Aquilo pra bacana. Mim foi assim, ó. Pô, cara, sabe, você pensar assim, pô, graças a você empolgar a galera ali, sim, sabe? Sim. Não, em Bituva, cara, eu fui gravar em Bituva 15 bandas. Meu Deus, você nem sabe que existe Bituva. Não, eu não sabia que existia. É que eu tava. O Tour Rock é assim, ele não tem destino, ele vai indo. Aí eu tô na BR, eu olhei. Essa assim, é graça. Em Bituva, eu falei, cara, o que tem em Bituva? É bacana, né? Não, aí eu cheguei, é muito tempero diferente. Aí eu cheguei, né, no posto de gasolina e perguntei, tem alguma. É assim que funciona o Tour Rock, tem alguma banda de rock and roll? O cara assim, não, só sertanejo. Eu falei assim, ah, ele tá me. Tá, não, tá zoando, não, é mentira. Nunca tem sertanejo. Não, claro que não. E aí eu fui num hotel, que é o Hotel Estrela, em Bituva, o dono do hotel, puta música. E dali surgiram 15 bandas, então é o que eu falo. Quantas, e não só bandas, né? Eu até cito em todas as matérias, venha conhecer o Paraná, venha conhecer os interiores do Paraná. Ponta Grossa, Imbituva, Guarapuava, Pato Branco, lugares maravilhosos. Tem muita coisa nossa, que é só nossa, assim. Toledo. Assim como todos os lugares, né, cara? Ele ficou magoado ali que eu não falei Toledo. Toledo. É, tá bom, Toledo. Eu ainda não conheço Toledo, ainda vou pra lá também. Entre Rios, muito obrigada, pousada Wolf Fighter. Entre Rios, várias bandas alemãs ali que eu fiz, que foi fantástico. Guarapuava, só a estrada. É galera, tem que arrumar aquela lá, estrada, né, lá que vai pra Entre Rios, cara. Aquilo ali parece um videogame de caminhonete. Os caras quase se matam naquilo ali, né, cara? Deus me livre. Vamos fazer uma sua, então. Vamos fazer. Eu vou fazer duas minhas, rapidinho, só pra mostrar pra galera. Por que rapidinho, rapaz? Não, vou fazer devagarzinho, então. Outra aqui. Uma delas é um blues. Eu gosto muito de blues. Sou suspeito, né? Toco, cara. E outra é um samba rock que eu gosto muito, assim. Me inspirei muito em Jorge Ben, essa pegada assim. Eric Clapton, tentei mesclar um pouco do blues. Mas enfim, eu vou fazer o blues primeiro, daí eu faço o nacional. Então vamos fazer. Senão um. Senão a galera não blues. Vai lembrar a letra depois. Essa música geralmente é com uma batera, mas como nós estamos precavidos, mas... Ué, sem problemas. Vou aumentar o violão pra compensar a harmonia. Bateria é o que não falta e baterista também é o que não falta, que tem aí, ó. Tem puta baterista aí, bicho. Tem bastante baterista hoje aqui. See you.
sure someone was killed while I was watching TV. Obrigado mesmo. Valeu, galera. Valeu. Tô pasma aqui. Você sabe que você é nível pra tocar? Já foi no Burberry Street em São Paulo? Não faço ideia. Quem já foi no Burberry Street em São Paulo aí? Ô, gente, essa galera tá precisando viajar um pouco. Hã? Você saiu com uma garota de lá. Ó, cara. Você casou comigo agora. Sou cego, facho. Ô, aí, ó. Responsa, eu sou um cara casado. Pior que a galera vai começar a acreditar, né, cara? Então, Burberry Street é uma das maiores baladas do Brasil, que eu considero, do blues e do jazz. E nós fomos lá, eu tava entrevistando o Chen, baixista de Tina Turner e James Brown. Ô, louco. Não, isso foi uma baita de uma entrevista, né, cara? Isso que eu acho legal. O Tour Rock Brasil, ele mistura desde a galera internacional, galera que desde já tá em destaque pá, nacional. Galera. Vários. Todo mundo já passou por esse Tour Rock Brasil. E foi uma baita entrevista que eu fiz com o Chen. É. E nesse dia foi até engraçado, porque ele me chamou pra tocar uma canja com ele no palco do Burberry Street. É. Teve bandas que nunca deixaram da canja no bar, assim, sabe? Bar... Mas você toca gaita muito bem. Eu toquei ontem aqui, cara, com os cafajestes. Muito obrigada. Venha buscar sua aliança, tá? Eu quero colocar isso aqui. Não, é sério. Porque eu achei uma aliança. Então, alguma das mulheres aí dos caras dos cafajestes, não briga com o cara, porque o negócio tava aqui. Entendeu? Esse cara é cafajeste. Esse cara é cafajeste. Esse cara aí. Não, isso aí ficou hilário, né, cara? Os cafajestes. Os caras cafajestes perdeu a aliança. Irônico, né? Foi que nem eu dando uma entrevista numa rádio católica lá. E eu tava... Eu e o Marcelo do Fuga da Alma, que é o padre. Sei, conheço. Eu grande falei, pano. Grande. Quero mandar um salve pro padre Fuga da Alma na rádio católica. A mulher fez assim, pelo amor de Deus. Não fala isso. Conhece, pô, Fuga da Alma. Os não, caras mano, são... O Black Sabbath é muito bacana. Além dos autorais, eles têm uns autorais muito bons. Sim, é o que eu bacana. Falei. No Paraná nós temos aí... Bandas, sem contar uma blindagem, né? Que nossa, já é. Isso aí não tem que blindagem falar, é. Meu Deus do céu. É só blindagem. Já... Blindagem, blindagem. Blindagem. Qual outro músico que você destacaria aqui no Paraná? No Paraná? No Paraná. Qual é essa música? Meu Paraná. Meu Paraná. Ai, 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 ai. Como que é o nome? Cara, eu esqueci o nome dele. É o pessoal dele. Lá da Lapa. Eu respeito muito esse cara. Eu só esqueci porque realmente é um cara, por ser do Paraná mesmo, a galera não bota muito pra tocar ele. Então a gente lembra do Bicho do Paraná. Que é o João Lopes, né? Ah, ele é um dos caras que eu destacaria bastante, assim. Na verdade, tem vários, só que como eu falei, na cena que... Essa aqui, do rock and roll, assim, eu tô conhecendo agora, eu sou novo aqui. Igual que eu falei, eu era de Foz. Eu nasci aqui, mudei pra Foz, voltei agora, recentemente. Nossa, Foz, cara. Foz é muito bom também. A cena, cena de rock and roll é bem bacana lá, né? Pô, é bem forte. É muito forte mesmo, assim. É porque junto a galera da... Nós vamos fazer o Tour Rock em Foz, aí eu já tô sabendo que tem 15 bandas da Argentina e por 16 do Paraguai. É sempre essa mistura. Mas você nunca toca com brasileiro. Não, eu quero ver como é que eu vou fazer, porque eu falo inglês. O meu... Não, mas lá eles têm um portunhol bem falhado. Vai ser um portunhol bem falhado vai mesmo esse Tour Rock. Vai ser o primeiro Tour Rock internacional. Você vai se achar lá, vai. Não, um salve pra galera aí de Foz do Iguaçu.
que eles estão nos aguardando aí já faz tempo, mas eu ainda tô aqui nesse lado. Uhum. E ainda tá faltando Pato Branco, Cascavel, Foz do Iguaçu, todo esse lado aí, Londrina, Maringá. O Oeste é muito forte. Toledo, calma, eu vou pra Toledo. Toledo, Toledo. Porra. Eu tenho que conhecer os sogros. Eu tenho que conhecer o resto da família em Toledo. Vai ter que ver. Vamos já deixar o contato pra galera. Gente, todas as bandas que eu passo aqui, curte a página da galera, compartilha, mostre o que o Paraná tem de grandes músicos que eu tô conhecendo. Do Paraná pro Brasil, cara. Eu faço questão. Todas as bandas estão passando por aqui, a galera do Nordeste está acompanhando também. E fiquei muito feliz que já convidaram uma banda que passou pelo Outro Rock para tocar no festival lá em Recife. Então é isso que eu falo, vamos espalhando esse som aí da galera toda. Divulgando todo mundo. Com certeza. Vamos deixar teu contato ali pro pessoal curtir já. Com certeza. Eu sou Carlos Borges, no Facebook tá Carlos Borges, é um perfil normal mesmo, mas lá tem alguns trabalhos meus e sempre a agenda do que eu faço. Carlos Borges, no Facebook, Carlos Borges. Borges, tá passando. E no telefone, caso alguém queira, é 99927408. A sua mulher não gostou muito que você passou o WhatsApp, não. É. Ô, isso aí tá dando um problema. Ela cara. Não gostou muito porque é o dela. Ah, é o dela? Eu tô sem celular. Ô, meu, que cara esperto, é o nosso. Velho. Não, cara esperto. É empresária. Passa meu, essa mulher celular, que nem eu. A gente vive bêbado, perde o celular, não, igual mas depende, uma coisa. Né? Eu sou uma mulher que casei com um cara que não presta, então é pro resto da vida, assim. Boa sorte. É o casamento de mentirinha. É, mano, mas já é válido. E vamos, muito obrigada pela sua presença. Vamos fechar com mais muito um obrigado, som. Cacá. Antes era assim, as bandas tocavam três músicas, agora já é quatro. Não tem como. É, fazer o quê? Então vamos nessa. Essa daqui é uma... Ela tem letra nacional. E eu fiz mais para meus amigos decorarem, curtir, ficar na cabeça. Tipo a música mas eu, Chiclete. É mais ou menos. Como é que é o nome? Puta merda. Ele esqueceu o nome da... É Cash. Pode ser, sei lá, cara. A galera não sabe botar nome da música, fumaça, coloca cara. Prelúdio, tá ligado? Isso é um prelúdio. Mas sei lá, ficou legal também. Sei lá, pode ser. Sei lá também. Isso que eu acho legal. Se a galera gostar, pode mandar nome. Isso que eu acho legal desse Tour Rock. Ele não sabe nem que ele tá tocando, né? Músicos que vêm aqui, que colocam o nome da música aqui na hora. Músicos que se conhecem aqui na hora, como aconteceu hoje com a Mulambo. Que foi muito massa. Muito legal. Os caras Mulamba, conheceram hoje aqui Mulamba na gravação. Mulambo é uma banda muito bacana, cara. O Munir é um cara muito grande, assim. É aquele mesmo esquema. Aquela coisa do cara fazer sozinho a pegada, assim, estudar bastante. Ele é um cara muito estudioso. Ele é muito bom, cara. Mulambo Records lá também, a galera toda, a irmã dele. Um beijo pra galera aí do Mulambo. Tá na estrada já. Quero agradecer, porque eles vieram gravar aqui 280 quilômetros. Os caras, ó, representaram. Vieram aqui gravar, aqui no The Old 23 Rock Bar. Muito obrigada, Mulambo. Pode contar com a gente sempre. Salve, Munir. Porque, além de tudo, o som é muito bom dos caras. Carlos Borges, muito obrigada pela sua presença. Obrigado a você, cara. Aqui valeu. No Rock Brasil. Pode contar com a gente sempre aí. Faço questão de divulgar música nova. Manda pra gente. Masca. Porque agora muito o YouTube tá com aquela palhaçada de direitos autorais. Sim, sim. Então a gente faz questão de colocar a música da galera que passa pelo Tour Rock Brasil. Com certeza. Com certeza. Muito obrigado e parabéns pelo trabalho. Um sucesso e muitos anos de vida isso daí. Você tá fazendo muito bem, pode ter certeza. Só tô esperando o patrocínio de um posto de gasolina, né? Tá tudo certo. Isso aí é um pouco difícil. É, porque tá... Ó, cruel, essa gasolina só aumenta. Não. E aqui do lado, né? Aqui, eles fabricam aqui do lado. Fabrica aqui do lado, cara. E a gente paga quase 4 contos esse litro de gasolina. Complicado, né? Quero agradecer o Hotel Sokuski Park Hotel. Muito obrigada pelo apoio aí do Rock Brasil. E também toda a equipe. E aqui é The Old 23 Rock Bar. Muito obrigada. Essa foi mais uma Tour Rock Brasil Etapa Araucária. Valeu, rapaziada, também. Se você me reparasse bem, mais uma vez, não teria feito o que você me fez.
nem teria andado no meio da chuva, só pra molhar os pés, depois de transformar a minha primavera em inverno. Mas não vou me gastar, você não gasta nada, nem vou me abalar no meio da balada. Mas não vou me gastar, você não gasta nada, nem vou me abalar no meio da balada. Se você me reparasse bem mais uma vez, não teria feito o que você me fez, nem teria andado no meio da chuva, só pra molhar os pés, depois de transformar minha primavera em inverno. Mas não vou me gastar, você não gasta nada, nem vou me abalar no meio da balada. Mas não vou me gastar, porque você não gasta nada, nem vou me abalar no meio da balada. Valeu, galera. Muito obrigado. Valeu, Cacá. Tá fazendo assim, ó. Ah, tô, eu faço assim. Obrigado. Não, mas agora sim, porque nota 10. Prazerzão, galera. Muito obrigado. Obrigada, hein? Obrigada. Valeu a todas as bandas que compareceram, o VAR, o apoio de toda a galera. Sensacional. Muito bacana mesmo. Espetacular. Eu esqueci de falar, me despedi, voltei já. Daqui a pouco eu tô pedindo até pra fazer mais um som. Quero agradecer a TV Araucária também, que fez uma baita de uma matéria aí do Tour Rock Brasil. Etapa Araucária, Tatiane, a jornalista Tatiane. Muito obrigada, Tati. Tati é parceira também. Salve. É isso aí, gente. Valeu. Valeu. Então, até a próxima. Pô, maneiro pra caramba, galera. Salve de palmas pra cena de Araucária e a Cacá aí que tá ajudando muito a gente. Muito obrigado, galera. Valeu mesmo.